É isso aí, galera. A gente tá aqui no The Mod Club pro show do Disney com duas gatas que estão acompanhando o seu show e com seu grande empresário. Fala pra mim, qual é a próxima turnê do Disney? Nossa, Raíssa, então, a gente tá programado pra maio. A gente vai pro Rio de Janeiro, São Paulo, vai pra terra natal do Diogão, fazer uma festinha lá. A gente tá indo pra Curitiba, Florianópolis, Maringá. A gente tá fechando aí uns showzinhos legais pra galera curtir no Brasil também. E esse show promete? Esse show promete muito, que é o lançamento da música If You're Ready, que tá bombando já. A gente acabou de voltar de Dominican Republic, a gente fez um tour lá e a galera curtiu pra caramba. E agora tem uma música nova, que é o Night Out, com Vicious Vixens, que hoje à noite vai ser lançada. Primeira mão pra vocês aqui. Show de bola, você tem que curtir, tem que acompanhar pra ver como é que é aí. E a gente tá aqui com a Juliana. Ju, eu sei que você já cantou com D. Snow. Can you tell me about his career now? He has been doing a great job. He's working really hard. He's in the studio. He has his first album. He has his music video out. And I'm really happy for him. I'm excited. A gente está aqui com a Yara, que tem uma novidade que eu quero saber qual é, Yara. Qual é a novidade que eles estão tanto falando? Isso depende de qual novidade que tu queres saber. Eu acho que você vai ter um programa na nossa TV Canadá, tô certa? É verdade. Nós vamos ter um programa agora, angolano, cabo-verdiano, moçambicano. Bom, em poucas palavras, é um programa para a comunidade africana de expressão portuguesa aqui no Canadá e o mundo todo, porque todo mundo vai assistir. E tenho a nossa produtora, Carla Neto, que está a dar um apoio magnífico. Temos o Francisco Pegado e a nossa TV por ter nos dado essa oportunidade maravilhosa. Estou tão feliz, tão orgulhosa. E quando começa? Começa daqui a pouco. Olha, nossa TV vai anunciar daqui a pouco. Veja no Facebook, Twitter. Vamos estar em todos os lados. É isso aí, galera. Esse programa vai ser demais. Eu espero fazer parte dele também, né? Eu quero entrar. Olha aqui, ela já tá. Querendo entrar no clima. Vem comigo. É isso aí, galera. A estrela chegou. Disney tá aqui. Di, conta pra gente como vai ser sua tour no Brasil, que o seu empresário contou pra gente. Poxa, é uma expectativa muito grande, né? Tá indo fazer show onde eu nasci, minha raiz, não tem preço, né? Não vejo. E o show de hoje à noite, promete? Promete, tudo ensaiadinho, de Snow de novo, com banda ao vivo. Vamos quebrar tudo. Tá no palco bombando, a casa tá cheia de parabéns e o show continua, mas eu fico por aqui. Até a próxima.